Olá, Leandro Trajano para mais um Momento Nosso é da sua conta sim, ficar atento, ficar ligado a alguns investimentos que as pessoas fazem ou dizem que fazem que não tem nada de investimentos na verdade, tá bom? O primeiro deles eu posso dizer que é a casa. Eu vou investir numa casa própria ou numa casa maior, ou eu vou comprar um carro novo, eu quero um carro maior, um carro mais confortável, porque passo boa parte do dia dirigindo. E eu pergunto, tanto a casa quanto o carro te dão um retorno financeiro ou só um retorno emocional, psicológico? Se você aluga ou gera renda com isso, sim, é um investimento. Caso contrário, não é um investimento, assim como o título de capitalização, que é muito vendido por instituições financeiras e que na prática, muitas vezes, você tira menos do que colocou. Na verdade, você está participando de uma rifa, de um sorteio. E por fim, eu trago para você o consórcio, que é muito comum também que seja vendido como investimento e na prática não é. É sim uma forma de você comprar mais barato, por exemplo, que o financiamento, mas você paga taxas ainda em cima disso. Então, reflete acerca disso e das tuas atitudes financeiras no dia a dia. E se você quer conhecer um pouco mais do meu trabalho, @PersonalFinanceiro no Instagram e você pode me procurar também no YouTube por Leandro Trajano. Um grande abraço e até a próxima.